foi pensando em quem não tem que serra. Fez tudo o que fez, fez os amas e os ames e o genérico também. Construiu pra nossa gente o hospital M. Bonirim, pra cuidar de quem precisa. Serra sempre disse sim. Serra cuidou do idoso, da gestante, do neném. Criou uma em Paulistânia e o remédio em casa agora vem. Por isso eu não me canso de falar, é Serra já.